Fala galerinha aqui do meu canal, passando aqui para trazer um videozinho rápido para vocês. Sou o Matheus do canal Concertos e Projetos. Olha aqui o que nós temos aqui, pessoal. Para quem tem assistido os nossos vídeos aqui no canal, eu tenho feito, galera, conversão de geladeira para galera de motorhome. Olha esse compressorzinho que chegou aqui pra gente da nossa cliente Elisa, tá? Vamos fazer uma colocação de lâmpadas LED no motorhome dela também. E vai ser implementado na geladeira dela, pessoal, esse termostato digital 12 volts aqui, para poder fazer o controle do compressor, porque a geladeira dela tem termostato, mas é um termostato analógico, né? É antigo, e nós vamos colocar esse digital aí para ela, sendo um conteúdo novo aqui. Então vai ter o vídeo completo aqui no nosso canal, beleza? Se inscreve aí e ativa o sininho.